Olá, estou aqui em Criciúma, Santa Catarina, sul do estado. Estou aqui de novo no quintal, no pomar, pequeno pomar, na casa dos meus pais. E um mês atrás, exatamente um mês atrás, eu estava aqui. Eu gravei um vídeo, pedi a você orações pelo meu pai que estava internado. Naquela ocasião eu estava na UTI, em estado bastante grave. E um mês depois eu volto aqui para lhe agradecer. Eu sei que muitas pessoas oraram, não temos nem como estimar quantas pessoas no Brasil, fora do Brasil, estiveram orando por essa situação, atenderam meu pedido de oração, e eu quero agradecer de todo o meu coração. Realmente, pode ter certeza, você que orou por nós, por minha família, por mim, que foram essas orações que nos sustentaram nesses momentos difíceis. Tenha certeza de que é muito bom ter uma família cristã, uma família de irmãos que nestes momentos de dor e de sofrimento se unem e nos dão esse amparo. Isso foi muito bom para nós. Continue orando pelas pessoas, continue intercedendo pelas pessoas. Você não imagina o quanto isso é importante e quanto bem faz às pessoas, tá bom? Infelizmente, meu pai faleceu. Eu não preparei nenhum roteiro para este vídeo. Eu vou falar assim de maneira bastante espontânea daquilo que eu estou sentindo, daquilo que Deus colocar em meu coração para lhe dizer, tá bom? Quero apenas que seja uma conversa entre mim e você, e para que você saiba realmente que o que nós estamos sentindo, né, e a esperança que nós temos também em nosso coração e que nesse momento nos conforta. Eu estou aqui com uma camiseta, como você pode perceber, não é o tipo de roupa que eu costumo utilizar, é uma camisa de futebol, na verdade, uma das muitas que meu pai usou. Foi um presente que um amigo, um grande amigo do meu pai, um amigo de muitos anos, o Danilo, nos deu. Na verdade, vários amigos do meu pai, durante a cerimônia, antes da cerimônia fúnebre, né, eles levaram ali camisetas com as quais o meu pai jogou em times, né, em que meu pai jogou, né. São várias camisetas que foram presenteadas aqui. Tem mais uma. Foi um gesto muito bonito, né. Meu pai sempre amou o futebol, sempre foi alguém assim muito esportivo, né, muito ativo, e foi bonito ver ali os amigos presentes da cerimônia. Enfim, foi uma homenagem realmente muito significativa. Eu confesso para você que já preguei em muitos lugares, para muitas pessoas, mas foi realmente o sermão mais difícil da minha vida, pregar na cerimônia fúnebre do meu pai. Também confesso que eu sonhava batizá-lo um dia. Minha família e eu, minha mãe, minhas irmãs, temos orado pelo meu pai já há quase 30 anos, para que ele aceitasse Jesus como seu Senhor e Salvador e pudesse se unir a nós na esperança, no aguardar a volta de Jesus em breve a este mundo. Meu pai não era ateu, meu pai cria em Deus. Meu pai recebeu como herança, digamos assim, né, como legado, o exemplo da mãe dele, a minha querida e saudosa vovó Carolina Tomé Borges. Era uma mulher muito devota, muito cristã, muito bondosa. E meu pai teve, sim, um exemplo, não só meu pai, mas como toda a nossa família. Nós tivemos aí a influência e o exemplo dessa nossa avó querida. E, claro, eu creio de todo o meu coração que Deus trabalha na vida das pessoas, Ele conversa com as pessoas, Ele toca o coração, Ele faz seus apelos constantes, o Espírito Santo não cessa de nos convidar, não forçar a porta, porque Deus não age desse jeito, mas nos convidar por meio de sua voz suave, de situações da vida, de coisas perigosas às vezes também, que nos fazem acordar para a realidade da salvação. Eu tenho certeza absoluta que nesses 30 anos e mais, né, durante toda a vida do meu pai, ele morreu com 73 anos, por sinal muito novo, assim, muito bem de saúde. Meu pai não usava nenhum remédio, meu pai sempre cuidou, sempre foi uma pessoa muito ativa, como eu disse, né, ele cuidava da saúde para ser um bom jogador, e foi um tremendo jogador. Ele jogou inclusive no Figueirense no começo da sua carreira, quando bem novo, jogou em vários times, como eu disse, aqui na região sul do Brasil, né, sul de Santa Catarina. Ele era tido realmente como um craque do futebol, uma pessoa muito, muito guerreira, tanto no campo quanto fora dele. Mas como eu dizia, eu creio que Deus falou com meu pai muitas vezes, muitas vezes.
E essa situação da doença dele nos pegou totalmente desprevenidos. Nunca estamos prevenidos para esse tipo de coisa, na verdade, né? Mas nos pegou assim totalmente despreparados, né? Nesse sentido. Nós tínhamos medo que a minha mãe, pudesse contrair a Covid e ela teria então algumas situações de comorbidades aí que poderiam ser mais agravantes. Mas graças a Deus, ela enfrentou bem a doença, está bem agora. E o meu pai, eu já não sei exatamente se o que ele teve primeiro foi a Covid e depois se seguiu um quadro de encefalite, que foi a causa da morte dele, ou se ele teve primeiro essa encefalite e a Covid depois agravou o quadro e o levando então ao coma, né? Ele ficou quase um mês internado, não voltou mais para casa, ficou em coma esse tempo todo. E o que acontece é que um mês atrás eu vim aqui para visitá-lo na UTI. Estava na UTI de Covid ainda. E eu sempre serei grato ali aos médicos, à equipe de enfermeiros que bondosamente nos recebeu. Me permitiram, como pastor, entrar 3 vezes ali, uma vez com as minhas irmãs, uma vez com a minha mãe. E a última vez eu entrei sozinho, então, antes de retornar a São Paulo. Pude orar com meu pai, pude ungí-lo, pude conversar na esperança de que Deus tenha feito com que as minhas palavras de alguma forma tenham chegado até a mente dentro do meu pai, até o consciente dele. E foram momentos bastante difíceis, né? Uma das cenas mais tristes que eu carrego comigo foi ver a minha mãe ali na UTI acariciando o rosto do meu pai, o cabelo dele, e achando que já seria ali a despedida, né? Mas sempre uma mulher de fé e esperança e muita fé. Aliás, a minha mãe, antes mesmo de nos tornarmos adventistas e conhecermos a Bíblia, as verdades bíblicas, como mulher católica devota que ela sempre foi também, ela nos apresentou Jesus do jeito dela, ela nos levou para Deus, ela nos levava à missa. Então eu devo à minha mãe essa primeira bagagem espiritual que recebemos, minhas irmãs e eu, na vida. Eu devo à minha mãe esses primeiros passos, né, numa vida espiritual, e pude depois devolver para ela um presente, né, em forma de esperança baseada na Bíblia. Eu falei para você que esse vídeo não tem roteiro. Eu vou fazer aqui algumas digressões, eu vou com certeza mudar de assunto, voltar ao assunto principal. Eu estou falando de coisas que estão me vindo à mente agora e que eu quero com todo carinho partilhar com você. Então, eu pude, como eu dizia, devolver à minha mãe um pouco dessa bagagem, né, que ela me deu na infância, ao estudar a Bíblia com ela. O primeiro estudo bíblico que eu dei para alguém foi para minha mãe, para minha irmã mais nova, a Emanuela. Foi um privilégio. E vê-las sendo batizadas um ano depois do meu batismo foi uma alegria indescritível. Anos depois, a minha irmã Michela também se uniu a nós, na mesma esperança, e aceitou o batismo, né? E a nossa esperança era que meu pai também, em algum momento, se unisse a nós nessa esperança de aguardar a volta de Jesus e guardar o Santo Sábado. Enfim, seguir a Bíblia e os mandamentos de Deus e tudo como está ali. Meu pai ficou doente e o meu clamor, a minha oração, na verdade, foram dois tipos de oração, o tempo todo, clamando a Deus. Senhor, eu te peço 2 coisas, mas eu te deixo decidir porque tu sabes o que é melhor. Não é assim que Jesus nos ensinou no Pai Nosso? Seja feita a tua vontade? Eu confio em Deus. Ele é o Criador Todo-Poderoso, mas Ele também é o Deus que sabe o que é melhor para nós. E neste mundo de pecado, nesse mundo de miséria, muitas vezes o melhor para nós não é aquilo que a gente espera, né? Mas é o que Deus sabe que é para a nossa salvação eterna. Esta vida é muito curta e não vale a pena trocar uma eternidade pelo que temos aqui, qualquer coisa que tenhamos aqui. Então eu orei, Senhor, Tu podes curar meu pai. Eu sou criacionista, eu creio no Deus Todo-Poderoso, criou o universo, criou os planetas, criou as galáxias, criou tudo o que existe. E para Ti uma cura como essa é tão simples. Tu curaste tantas pessoas de coisas até piores. Tu ressuscitaste mortos. Deste vida aos cegos. Soltaste a língua dos mudos. Quando Jesus esteve aqui na Terra, Deus encarnado em Cristo. E eu sei, eu creio que para Deus seria muito fácil curar meu pai. Mas eu também disse assim, Senhor, Tu sabes o que é melhor. Se for a única forma de meu pai ser salvo eternamente, eu só Te peço uma coisa, que ele descanse salvo, que ele tenha um encontro especial contigo. Interessante é que quando ele começou a ter assim um pouco de confusão mental, já estava trocando informações, esquecendo coisas,
A minha irmã mais nova, a Manuela, foi levá-la ao hospital para a primeira consulta. E ali, enquanto aguardavam o atendimento, ele disse para ela algo que... usou uma expressão que não era comum para ele, nunca ouvi meu pai dizer isso. Ele falou assim: é o Todo-Poderoso, e olhava para frente, dizendo isso. A minha irmã perguntou: quem, pai? É o Todo-Poderoso. O senhor está falando de Deus? E meu pai confirmou: sim, do Deus, de Deus Todo-Poderoso. Três vezes meu pai disse isso. Já internado, uma amiga nossa, muito querida aqui da igreja de Criciúma, uma adventista, enfermeira, chamada Marie, uma irmã haitiana, faz parte da nossa família praticamente, ela disse que três vezes também naquela noite meu pai disse para ela: só Deus, só Deus, só Deus. Eu tenho certeza que essa foi uma forma de Deus confirmar a minha oração, o nosso pedido de que ele pudesse ter um encontro com Jesus para ser salvo pelo sangue de Cristo. Disso eu tenho certeza. Meu pai ficou algum tempo na UTI depois de o risco, né, de contaminação pela Covid ter sido já descartado. Saiu da intubação, retiraram a sedação e ele não acordou. Estava respirando normalmente, né, por ele mesmo, mas não acordava. Até que então eles enviaram meu pai para um quarto comum, um quarto normal. E até nisso Deus foi muito bom para conosco, porque ele estava internado pelo SUS e os quartos ali estavam todos lotados. E por alguma graça de Deus, nós pudemos ficar com o pai num quarto só com ele. E aí eu pedi aos meus líderes, né, na Casa Publicadora Brasileira, a quem eu sou muito grato de todo o coração, para que me permitissem trabalhar à distância por um tempo e me concederam então 15 dias para estar com a minha família aqui de volta. Um mês depois eu retornei. E eu pedi a Deus: Senhor, se for para o meu pai descansar, eu te peço que seja comigo, que a minha mãe e minhas irmãs sejam poupadas desse momento difícil. Eu nem bem estava sabendo que eu estava pedindo, porque eu nunca tinha visto alguém falecer assim diante dos meus olhos, né, segurando minhas mãos. Eu jamais poderia pensar que meu pai seria essa pessoa. E pedi também que isso pudesse acontecer, que o tempo não se estendesse muito, porque eu queria estar aqui mais tempo, no tempo de luto com minha família, com a minha mãe querida. E assim foi. Quando eu cheguei de viagem aqui numa quarta-feira, quinta-feira eu passei a tarde, da 1 às 7 da noite, com meu pai. À noite nós contratamos uma cuidadora para podermos descansar um pouco. E sexta e sábado eu decidi ficar o dia inteiro com meu pai, de manhã até a noite. E sábado foi o dia do pastor. Recebi muitas felicitações por mensagem, agradeço muito também isso. Geralmente é um dia em que os pastores, estamos pregando em alguma igreja, e aí recebemos abraços, recebemos orações. É muito bonito, muito gostoso, muito gratificante receber esse gesto de carinho, né, das ovelhas. Mas eu até escrevi um texto no meu blog, eu quero deixar aqui na descrição do vídeo para você. Foi um dia do pastor diferente para mim, porque eu estava com uma ovelha apenas ali comigo. Uma ovelha especial. Eu fiz o culto com meu pai naquele sábado, li a Bíblia para ele, fiz uma oração com ele, conversei. Algumas vezes minhas irmãs me disseram ter percebido isso também, que quando a gente falava amém na oração, ele movia o lábio como se estivesse dizendo amém também. Não sabemos se era isso mesmo, mas chamou a atenção. Desde que meu pai ficou internado, há quase 2 meses, eu tenho enviado para ele todos os dias. Eu sempre enviei áudios para que minhas irmãs colocassem pertinho dele, no ouvido. E nesses áudios eu sempre falei da
certeza da salvação, do perdão dos pecados, de como nós o amávamos, de que estava tudo bem com a gente, que nós iríamos cuidar muito bem da mãe, cuidar de tudo para ele, na ausência dele. Que ele ficasse em paz e tranquilo, especialmente em paz com Deus, porque Deus é um Deus maravilhoso, um Deus que perdoa e ama. E algo bonito que Deus fez também foi... Nesses áudios eu sempre orei também pela equipe médica, pelos enfermeiros, e eu fiquei sabendo depois que o enfermeiro-chefe sempre chamava os enfermeiros para ouvir juntos o áudio que eu enviava. Também pudemos entregar livros missionários. Eu entreguei meu livro missionário de 2018, Poder da Esperança, para todos os enfermeiros, para todos os médicos, né? Preparamos um pacotinho com um presentinho ali, minha irmã Michela levou depois ao hospital, e eles foram entregues a essa equipe maravilhosa. Hospital São José de Criciúma. Queridos enfermeiros, queridos médicos, muito obrigado pelo carinho de vocês, por tudo que fizeram pelo meu pai. De todo o coração agradeço a vocês. Vocês são campeões, vocês são heróis de verdade. Se há pessoas que não valorizam isso, eu lamento muito, porque não temos o que dizer com respeito a esse ao trabalho que vocês desempenham. Muito obrigado mesmo. E eu tenho dito para Deus que se houver alguma estrelinha do resultado desse trabalho missionário, que elas sejam todas colocadas na coroa do meu pai. Porque foi por causa dessa situação que eu creio muitas pessoas poderão ser alcançadas com a verdade que salva. Inclusive também sou grato aos irmãos da Igreja Central de Criciúma, minha igreja do coração. Ali eu fui batizado, ali eu conheci a mensagem de salvação, a mensagem da volta de Jesus. Numa noite chuvosa, em que meu pai estava na UTI, alguns irmãos foram até a frente do hospital, nos convidaram e fizemos ali uma homenagem aos profissionais da saúde, cantamos músicas espirituais, fizemos orações ali em frente e bem em frente à janela em que meu pai estava. Eu quero crer que Deus fez chegar até os ouvidos do meu pai aquelas músicas, aqueles louvores. E fiquei tão feliz quando vi os enfermeiros na janela acenando para a gente, agradecendo esse gesto, né? Então Deus moveu, como é próprio de Deus, Ele jamais causa situações difíceis, jamais traz tragédias. Na verdade, a gente sabe que todas as tragédias e situações tristes desse mundo são resultado do pecado. Deus não tem culpa nenhuma disso. Mas em sua infinita misericórdia, sabedoria e bondade, Ele usa essas situações difíceis para nos aproximar dEle, para nos fazer perceber cada vez que nossa vida é tão frágil, tão passageira, e que nós precisamos estar sempre preparados para o encontro com Deus, para a volta de Jesus. Meu pai agora dorme, e eu creio que ele dorme o sono dos justos, porque a justificação é um ato de Deus na vida da pessoa que se arrepende, que confessa seus pecados. Agora cabe a nós que ficamos nos preparar para o reencontro, para o encontro. Depois eu quero falar para você o que é o encontro, o que eu almejo. Mas, depois de ver Jesus nas nuvens dos céus, abraçar meu Senhor e Salvador, qual é a cena que eu almejo ver? São duas agora. Antes era uma especial, agora são duas cenas especiais. Bem, sábado foi assim, então. Passei ali o dia com meu pai, pregando, conversando com ele, orando com ele. Minha mãe chegou à tarde, ficou ali mais de 3 horas, acho que umas 4 horas, ficamos juntos ali no quarto. No fim da tarde, eu li para o meu pai o Salmo 23, o Senhor é o meu pastor, eu não terei falta dele, me faz repousar em verdes pastos, guia-me pela vereda da justiça, por amor do seu nome. E eu li com todo o meu coração para o meu pai, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não temerei, porque tu estás comigo. Eu disse, pai, o Senhor está nesse vale agora, mas não tenha medo, Deus está com o Senhor. E o Salmo termina dizendo, habitarei na casa do Senhor por longos dias, para todos sempre. E eu disse, pai, depois que nós atravessarmos esse mundo, que é um vale de sombra de morte, depois que o Senhor passar por esse vale, o Senhor vai habitar para sempre na casa do Senhor, na nova Jerusalém, na nova terra, depois na terra recriada, nesse mundo maravilhoso que será nosso, no Éden perdido que vai ser restaurado. E habitarei na casa do Senhor por longos dias, ou seja, para todos sempre. Isso eu li para o meu pai no sábado. Voltamos para casa. Eu saí com o coração pesado, porque ele estava já com a respiração difícil. Uma respiração mais curta, mais ofegante.
Eu tive um pressentimento de que ele não duraria mais muito tempo. Na manhã seguinte, bem cedo, a minha irmã Emanuela então foi ao hospital para passar a manhã com ele. Mais uma vez eu pedi a Deus: Senhor, não permita que seja com a minha irmã, não quero que ela passe por essa situação. Se tu achas que eu sou forte o bastante, que seja comigo. Minha mãe passou a manhã com meu pai, também cantou com ele, colocou músicas da igreja para ele ouvir, orou com ele. E uma e meia da tarde eu cheguei para que ela pudesse vir para casa. Eu disse: tudo bem, pai, estou aqui de novo, vou ficar com o senhor essa tarde, estou aqui do seu lado. Sentei na cadeira ao lado da cama hospitalar. Fiquei lendo alguma coisa e mais ou menos uma hora depois, uma hora e meia depois, eu vi que ele abriu os olhos. Fazia tempo que ele não abria os olhos. E eu corri para o lado dele, segurei a mão dele e comecei a conversar com meu pai. Reafirmei tudo que eu já tinha dito em vários áudios, tudo que eu já havia dito para ele em pregações, porque, embora aqui em Criciúma meu pai tivesse um pouco de vergonha, eu acho, de ir à igreja, talvez por causa dos amigos, eu não sei os motivos exatamente, mas sempre que ele ia a Tatuí nos visitar, ele aceitava o convite para ir à igreja. Eu aproveitei muitas vezes nessas ocasiões, eu pregava, eu dava um jeito de me colocar na escala, e eu pregava para meu pai as verdades maravilhosas que enchem nosso coração, como a volta de Jesus, o fato de que os mortos estão dormindo, aguardando a volta de Jesus inconsciente, sem sofrimento. Falava dos mandamentos de Deus, falava da graça salvadora, enfim, falava de tudo que enche o nosso coração e que nos traz esperança. Meu pai ouviu muitas pregações assim. Eu tive a honra de batizar minha filhinha Marcela aqui em Criciúma, na Igreja Central, e dessa vez o pai aceitou o convite. Tenho fotos, você está vendo uma foto aí agora, algumas fotos do batismo da minha filha, e meu pai estava lá. Eu estava pregando lá na frente, e de camisa vermelha, ali à esquerda, na sua esquerda, né, à direita da nave da igreja, estava o meu pai, atento, ouvindo o sermão. E eu senti o poder de Deus me usando aquela vez, naquela manhã, mais uma vez, e eu pude pregar para todos e para aquela ovelha de vermelho, meu pai. E nessa tarde de domingo, quando meu pai abriu os olhos, eu me aproximei, segurei a mão dele, eu relembrei tudo isso. Pai, Deus ama o Senhor de todo o coração, Deus perdoa, Deus salva. Nós também te amamos. Fica tranquilo, Pai. Fique em paz com Deus. Ele já salvou o Senhor. Eu fiz uma oração por ele e ele calmamente, tranquilamente, fechou os olhos. E eu agradeci a Deus. Eu agradeci a Deus porque ele ouviu a minha oração. Porque eu pude estar ali com meu pai, dando segurança, dando conforto. E porque eu pude perceber que ele dormiu o sono dos justos. Ele entregou seu último fôlego sereno, tranquilo e em paz. É uma cena que jamais vai sair da minha memória. Um misto de tristeza com alegria. Mas a tristeza não é por desespero, por desesperança. Pelo contrário, é por saudade só. Não sabemos quantos anos, né, teremos de aguardar o reencontro. Eu espero que poucos. Mas é confortador ter essa esperança. Eu sou muito grato a Deus, porque essa esperança um dia me alcançou, alcançou nossa família, e ter a certeza absoluta de que eu vou reencontrar meu pai é tão bom, é tão confortador. Eu quero compartilhar com você aqui resumidamente os textos que Deus me deu para falar na cerimônia fúnebre do meu pai. Foi um milagre de Deus.
Geralmente, quando eu me emociono assim, eu não consigo falar, eu travo, e ali eu sabia que eu tinha uma oportunidade ímpar de, pela primeira vez, pregar para vários amigos do meu pai, amigos de futebol, amigos do clube que ele frequentava, pessoas muito queridas que fizeram a vida do meu pai mais feliz também. Eu sou grato a elas, agradeço todas elas de coração. Ali estavam meus familiares todos. Sabe, um ano atrás, quase um ano atrás, eu tive a alegria, você está vendo fotos aí agora, eu tive a alegria de celebrar as bodas de ouro dos meus pais. Foi um momento tão feliz. E eu mal sabia que era já uma espécie de despedida. Nós conseguimos ali reunir familiares. Nós conseguimos ali reunir familiares que fazia tempo nós não víamos. E foi uma celebração tão, tão gostosa, tão bonita. Sentimos tanta presença de Deus naquela ocasião. E graças a esse reencontro pudemos reunir a família, criar um grupo de WhatsApp. Um grupo tão, tão bom, a gente compartilha tantas coisas boas ali. E agora, né, nesse momento, quase um ano depois, ter um reencontro, mas em circunstâncias diferentes, né? Mas eu sabia que eu tinha uma oportunidade de acalentar o coração desses queridos familiares, trazer alguma esperança baseada na Bíblia, não na minha opinião, não em nossa opinião. E foi o que eu procurei fazer. Eu li para eles 1 Tessalonicenses capítulo 4, versos 13 a 18, quando Paulo diz assim: irmãos, eu não quero que vocês sejam ignorantes sobre os que dormem, como os demais que não têm esperança. Ficar triste é normal, chorar é normal. E eu disse para os irmãos ali, eu vou chorar algumas vezes nessa pregação, mas não é de desesperança. Não é por desespero, não. É só por saudade. E Paulo diz que, nesse texto aqui, que os vivos, aqui e em Coríntios, né, 1 Coríntios capítulo 15, que os vivos serão transformados, vão ganhar corpos imortais, um corpo imortal, e assim vão subir para o céu juntamente com os que estavam mortos e ressuscitaram também com corpos imortais. Então um grupo só será arrebatado na volta de Jesus. O texto não fala que ninguém vai antes ou depois. O arrebatamento é na volta de Jesus, não é antes. Todos nós iremos juntos para o céu encontrar Jesus nos ares, como diz a Bíblia. Eu li também João capítulo 11, foi um dos últimos textos que eu li para o meu pai também, nesses que eu contei para o meu pai naqueles áudios. A ressurreição de Lázaro. E ali o texto diz que Lázaro, um grande amigo de Jesus, ficou doente. Ou seja, amigos de Jesus também ficam doentes nesse mundo de pecado. Amigos de Jesus também morrem nesse mundo de pecado. Não estamos imunes às mazelas desse planeta. Nós temos a esperança e isso faz toda a diferença. Nós sabemos o que significa tudo isso e isso faz diferença. E eu então falei para os parentes e amigos que o mesmo Jesus que ressuscitou Lázaro dos mortos tem poder para ressuscitar todos os seres humanos que morreram crendo em sua esperança, nessa esperança, crendo nele como Salvador. Eu reli o Salmo 23 com todos ali, disse que foi o penúltimo texto que eu li com meu pai no hospital, no sábado, e li partes do capítulo 65 de Isaías, que agora passa a ser muito especial, mais especial para mim ainda, porque foi o último texto bíblico que eu pude falar para o meu pai. Foi justamente o texto do projeto Reavivados por Sua Palavra, um capítulo por dia de leitura da Bíblia, um projeto que eu amo de todo o meu coração e participo com muito entusiasmo. Todos os dias a gente lê um capítulo com calma, com oração, com atenção para extrair verdades preciosas. E nesse dia foi o capítulo 65 de Isaías, que fala sobre a nova terra, sobre o lar dos salvos imortais. E eu pude ler para o meu pai esse capítulo aí. Que especial. Daqui para frente passa a ser também um dos meus textos prediletos, como tantos outros na Palavra de Deus. E em seguida eu mostrei para todos um objeto. Eu vou te mostrar aqui, porque eu comprei dois. Você sabe o que é isso? Aqui. É uma caixinha de luz. Eu tenho lá em casa as que eu fiz. Não achei, está numa caixa bem guardada. Eu tive que comprar aqui em Criciúma para levar para a cerimônia. Talvez você esteja pensando, o que isso tem a ver com uma cerimônia fúnebre, né? Eu falei que meu pai me ensinou muitas lições. Meu pai sempre foi um homem positivo, trabalhador, dedicado. Eu costumo dizer que uma das máximas borgianas, uma das... a essência da filosofia do Francisco Borges era: não seja tanso, faça tudo com intencionalidade.
Aqui no Sul a gente usa essa expressão tanso, né? Quando quer falar de alguém que é devagar, que é meio tolo, coisa parecida, né? Não é para usar, né? Porque na verdade é quase ofensiva. Mas assim, em tom de brincadeira ele falava, não seja tanso, faça tudo com intencionalidade. Ou seja, se eu quero que esse objeto esteja nesse local para eu usar depois, eu devo deixá-lo ali. Se eu quero dirigir com segurança, eu devo fazer isso e mais isso. Tudo pensado, tudo planejado, isso é uma tremenda filosofia para a vida. Não viver aleatoriamente, ao acaso. Planejar, pensar, raciocinar. Meu pai era muito racional, muito lógico. Você está vendo agora aqui essa caixa d'água e essas tubulações? Mais um dos muitos projetos do meu pai, meu inventor. Ele planejou isso para captar água da chuva, a fim de economizar um pouco com gastos, né, de água no sistema público. Genial! Meu pai tem formação, ele era por formação caldeireiro. Ele era um exímio metalúrgico, siderúrgico, conhecia metais, isso ele me ensinou. Eu trabalhei com ele um tempo, né, em metalúrgicas, e graças a meu pai eu sei fazer instalações elétricas, eu sei fazer um monte de coisas, porque ele me ensinou desde pequeno. Mas essa caixinha aqui foi uma das grandes lições na minha vida. O que aconteceu? Eu tinha de 13 para 14 anos e estudei aqui numa escola muito boa aqui em Criciúma, chamada SATIC, uma escola técnica. Tinha até que fazer um pequeno vestibular para entrar na época, foi no quinto ano do ensino fundamental. Hoje chamado assim, né? E no sexto ano eu me envolvi com alguns amigos que eram muito distraídos, brincalhões, nos sentávamos no fundo da sala só para ficar desenhando, conversando. E para resumir a história, naquele ano eu acabei reprovando em matemática. Por reprovar em matemática, reprovei, perdi o ano. Meu medo agora é contar para meu pai, levar o boletim com a reprovação. Que decepção, meu pai que sempre exigiu que nós fôssemos, estivéssemos sempre entre os melhores, né? Sempre fizéssemos o melhor em tudo. Meu pai recebeu a notícia, ficou tranquilo até, me surpreendeu, mas pouco depois, com 14 anos, ele me colocou para trabalhar com ele numa metalúrgica. E lá eu ajudava a fabricar peças para as minas de carvão aqui de Criciúma, com aço inoxidável. Fabricávamos milhares dessas caixinhas de luz aqui metálicas, hoje tem mais de plástico, né? E foi uma dura experiência. Eu não vou aqui dizer para você que eu não senti raiva muitas vezes. Quando via meus amigos indo para a praia, eu tinha que ficar lá terminando um pedido, uma encomenda de milhares de caixinhas de luz. Eu cortava as chapas na guilhotina, eu dobrava essas chapas na prensa, eu soldava essas chapas com ponteadeira, depois pintava em tanques de tinta com thinner, com cheiro horrível. E quando estava terminando um lote de milhares, lá vinha meu pai com mais uma caixa com outras tantas milhares para terminar. Não acabava nunca aquilo. Foi um exercício de disciplina, de persistência e de submissão. Depois de algum tempo, fiquei mais de um ano trabalhando com ele nisso aí, soldando, esmerilhando, carregando peças, sujando a roupa com graxa. E algumas vezes meu pai dizia, vá comprar pão e leite para a gente. Mas pai, eu vou ter que ir até a padaria com essa roupa suja. Meu pai dizia, essa roupa suja significa trabalho. É bonito isso, é nobre isso. E eu ia. E eu pensava, meu pai tem razão. Isso é roupa de um trabalhador. E um dia, ele pega uma caixinha dessa na mão e diz assim, filho, você viu como é duro trabalhar aqui, né? É um trabalho nobre. É um trabalho importante, mas existem coisas melhores. O que você prefere? Trabalhar aqui, nesse ambiente, nesse trabalho pesado, até arriscado, ou estudar? Bastou para mim. E dali para frente eu levei a sério os meus estudos e até hoje não paro de estudar. Eu tenho prazer em estudar, em aprender. Isso é uma das poucas coisas, entre muitas outras, que eu devo ao meu pai. Ele podia até não ter muito jeito, talvez, com palavras ou como fazer a coisa, mas do jeito dele, ele acabou fazendo
o que era certo. Somos três filhos, bem formados, devemos isso a essa dupla. Meu pai, pela firmeza, pela seriedade, me ensinou a ser homem. E minha mãe, sua brandura, bondade e fé, me ensinou a ser um homem de fé. Sou muito grato a Deus. Bem, mês atrás eu estive aqui, como eu disse, e na ocasião eu queria que meu pai pudesse sair do hospital e eu fiz uma homenagem para ele. Este quadro aqui, ó, mostra meu pai quando jogou no Figueirense. Ali está ele mostrando sua habilidade com a bola, o craque que ele sempre foi. Ele jogou bola até pouco antes da pandemia. Com 73 anos ele jogava com jovens de 20, 30, com os veteranos de 40 e 50. E não ficava atrás, não. Um craque. E então fazia tempo que eu não desenhava. Eu gosto de desenhar, sempre gostei, mas nem sempre tenho tido tempo para isso. Eu reproduzi meu pai jogando ali. Escrevi aqui embaixo: para meu pai Francisco Borges, um verdadeiro campeão. Eu queria que ele tivesse visto. Vai ter que esperar um pouco. Olha, se você ainda tem seu pai por perto, sua mãe, seu avô, seus queridos, não deixe para amanhã, viu? Não deixe para amanhã um abraço, uma palavra de afirmação, um eu te amo. Eu guardo aqui no meu celular a mensagem que eu troquei com meu pai, dia dos pais. Eu estava viajando, eu não pude ligar para ele, por algum motivo eu mandei uma mensagem. E eu falei: pai, nós te amamos. E ele respondeu, daquele jeito dele, né? Eu também amo vocês. E eu me lembro que poucas vezes meu pai disse isso. Nem consigo lembrar. Ele amava de um jeito diferente, né? Mas ele disse: eu também amo vocês. E foi praticamente a última mensagem que nós trocamos. Depois fizemos uma live com a família durante o tempo da quarentena. Duas lives. E ali foram as últimas conversas. A gente nunca sabe quando vai ser a última conversa. A gente nunca sabe quando serão as últimas palavras trocadas, quando serão feitos os últimos carinhos. Por isso nos tratemos sempre com amor. E para encerrar minha parte aqui, porque eu quero também colocar aqui algumas declarações de filhos e cunhados e netos, e terminar o vídeo também num local diferente. As duas cenas que eu mais espero com ansiedade e que vão fazer com que eu procure pregar com mais empenho ainda a volta de Jesus, com todas as minhas forças. Eu já tinha uma. Meu pai nasceu em 1947, com 11 anos ele se mudou para o bairro Vera Cruz, onde a minha mãe morava, e ali eles se conheceram, começaram a se olhar, 5 anos depois começaram a namorar. Meu pai jogou no Figueirense, se decepcionou com o esporte profissional e acabou desistindo, veio embora. Ele sempre foi muito decidido, disse que não voltaria e não voltou mesmo. E passou só a jogar aqui na várzea, nos campeonatos locais, e assim ele fez um pezinho de meia, casou com a minha mãe. E em 71, eles tiveram um primeiro filho, o Marcelo, que a gente chama carinhosamente Marcelinho. Infelizmente o Marcelo teve complicações no parto, durante a gestação também, nasceu já doentinho e com 4 meses ele faleceu, nem chegou a sair do hospital. Então eu sempre tenho dito em minhas pregações que a cena que eu mais quero ver, depois de ver Jesus e abraçar Jesus, é ver o anjo da guarda do Marcelinho entregá-lo no colo da minha mãe de volta. E descobrir que isso vai acontecer foi uma das coisas mais preciosas quando estudamos a Bíblia, os escritos de Ellen White. Saber que o anjo da guarda se acampa ao redor dos que o temem e os livra até na sepultura, né? Ali guardando a sepultura dos salvos. E ele vai devolver o Marcelinho para minha mãe. Agora eu tenho uma outra cena. E tudo isso vai acontecer no mesmo local.
Meu pai foi sepultado aqui no cemitério municipal de Criciúma, no jazigo da família. Ali há 5 gavetas estão enterrados meus avós, meu avô Manuel, minha avó Carolina, 2 tios, um primo e agora meu pai. E os ossinhos, né, os restos mortais do meu irmão também estão lá. Para que sobrasse lugar para meu pai, foi exumado o corpo da minha avó Carolina. Então eles tiraram ali o que restou, né, parte do cabelo dela, os fêmures, e colocaram tudo isso num saco plástico, que ficou no cantinho ali, junto com o caixão do meu pai. E eu descobri algo ontem com as minhas tias que eu não sabia. Quando a minha avó estava para morrer, eu tenho lembranças disso, eu tinha meus 12 anos na época, como eu disse, minha avó muito querida. Assim que meu pai entrou no quarto em que ela estava, ela olhou para ele, sorriu e descansou. Ou seja, a última cena que a minha avó, Carolina, teve antes de falecer foi o meu pai entrando no quarto. Qual vai ser a primeira cena que ela vai ver quando ressuscitar? Meu pai do lado dela. O Marcelo vai ressuscitar. Minha avó vai ressuscitar, meu pai vai ressuscitar, eles vão estar juntos para sempre. E nós também. Sabe, essa caixinha aqui não me faz pensar apenas no trabalho, nos estudos. Sem querer, meu pai me deu uma lição para toda a vida. Trabalhar com isso era nobre. Precisamos de caixinhas de luz. Mas meu pai me fez pensar em trocar algo bom por algo infinitamente melhor. Em algo bom por algo tremendo. E tem muitas pessoas nesse mundo que preferem ficar na caixinha. Prefere ficar com o finito, com o limitado, enquanto Deus quer dar algo ilimitado para você. Deus quer te dar algo fora da caixa, um universo, a salvação, uma vida maravilhosa desde agora, não é só no céu. Porque quem tem Cristo no coração já tem a vida eterna, já sente paz, já tem o fruto do Espírito. Então eu quero te convidar a sair dessa caixinha de limitação, de mediocridade, de pecado, de uma vida limitada e aceitar o plano de Deus para a sua vida. Um dia, meus queridos vão sair daquelas caixas no jazigo da família para a vida eterna. Eles estão dormindo, o caso deles já foi decidido, e o seu, e o meu. Que nós estejamos firmes nas mãos de Deus, que nós possamos fazer o nosso melhor para apressar a volta de Jesus, pregar dessa mensagem maravilhosa e crer de todo o coração na palavra de Deus, que é infalível. Jesus vai voltar e em breve eu terei de volta o meu pai. Em breve você terá de volta o seu querido, a sua querida que morreu em Cristo. Não esqueça disso. Deus é maravilhoso. Eu louvo a Deus, eu amo esse Deus que atende orações e que cuida de cada um de nós. Que Deus te abençoe e que te mantenha firme nos caminhos dele até o fim. Um grande abraço. Algumas características do pai para mim são bem marcantes, eu gosto muito. Como por exemplo a alegria dele, o bom humor, ele sempre estava de bom humor. Ele é muito positivo também, ele era muito positivo. Eu dificilmente via o pai reclamando das coisas. E para ele sempre tudo era possível, não podia falar que algo não dava para fazer ou para resolver. Eu até herdei isso bastante dele, assim, não deixo que ninguém diga para mim que isso não dá para fazer, porque tudo a gente consegue dar o jeito se a gente quiser. E o pai era assim, uma pessoa muito positiva. E bem-humorada também, brincava muito, contava muitas piadas. Eu lembro quando eu era menor que eu pedia para ele contar piadas e ele começava e não parava mais. Ele terminava uma e já lembrava de outra e ali ele ia na sequência. E também ele sabia contar piada como ninguém. Eu acho que eu não conheço alguém assim de próximo que
conte piadas tão bem. E ele também gostava de fazer surpresas, tiveram alguns presentes assim que me marcaram, porque eu pedi de Natal, né, por exemplo, um som, eu pedi um som de Natal e ele falava que não tinha como comprar porque já tinha acabado o estoque, ele tentou em várias cidades e, se eu não me engano, ele foi com a mãe comprar lá em Porto Alegre, porque tinha acabado mesmo. E no dia do Natal ele veio com esse som para mim, chorei muito e isso me marcou, eu lembro disso. E também ele era protetor, eu até coloquei no meu Facebook que quando a gente perde um pai, né, um sentimento que ficou para mim era esse sentimento da perda da proteção. Porque eu acho que pai é proteção. Eu lembro até que agora faz pouco tempo, assim, as minhas filhas já estavam por aqui, a mais nova devia ter uns 6, 7 anos, e eu estava na praia só com ela, porque o meu marido teve que ficar aqui em Criciúma resolvendo algumas coisas, e a gente foi dormir na sala, na praia, porque a casa estava cheia, e tinha uma aranha, e eu tenho muito medo de aranha. E aí eu falei, ah, uma aranha! E o pai veio correndo, matou a aranha e falou assim, não, vem dormir aqui no meu quarto da mãe. E eu já assim, uma velha, né? Fui dormir no quarto da mãe e do pai. Eu coloquei o colchão lá com a filha e fui dormir lá porque ele não queria que eu sentisse medo daquela aranha. Então ele era assim, e ele não gostava mesmo de ver a gente triste ou com medo. Eu lembro que quando eu chorava, mesmo adulta, ele sempre ficava meio sem jeito e perguntava pra mãe depois o que que ela tem, por que que ela tá chorando. Era a preocupação que ele tinha e o jeito dele expressar, né, essa preocupação e esse amor que ele tinha por nós. Então o pai era essa pessoa divertida que vai me fazer muita falta, essa característica dele vai me fazer muita falta. Eu lembro das gargalhadas dele, ele tinha uma gargalhada curta, porque às vezes ele fazia para incomodar a mãe, por exemplo, ele fazia alguma coisa para incomodar ela e ela brigava com ele brincando, né? E ele soltava essa gargalhadinha curta. E eu sinto muita falta dessa gargalhada e da voz dele e das piadas e das palavras positivas, né? Quando a gente falava qualquer coisa que estava com medo ou que não ia conseguir fazer alguma coisa, ele já vinha com uma lição e dizia que não. Vai que vai fazer e vai dar certo e vocês conseguem. E isso me marcou. E uma coisa dessas, da positividade que me marcou muito, quando eu era pequena, eu não lembro que série eu tava, acho que eu tava na sétima série. E eu sempre tirava notas boas, mas naquele ano ali eu tirei um 4,7, nunca me esqueço, em ciências. E eu cheguei em casa um pouco com medo, assim, né, com receio de contar. Eu sentei na mesa para almoçar e eu contei, ah, eu tirei 4,7 em ciências, eu tava bem triste. E eu pensei que eu ia levar uma bronca e o pai falou assim, que tem? Tu só tira nota boa? Essa nota aí tu vai recuperar rapidinho. E de fato eu recuperei rapidinho. Então o pai, ele era assim. Pra ele tudo tava certo, tudo ia dar certo. E essa pessoa positiva vai fazer muita falta nas nossas vidas. E seu Francisco Borges, né? Da onde veio aí alguns apelidos, né? Quando a gente era criança, eu me lembro que alguns amigos dele me chamavam de Borginha. Isso aqui é a Borginha. Dizem aqui em casa, né, pelo menos a minha mãe fala, que eu sou aqui, sou mais parecida com ele, assim, no gênio. Isso até me preocupa um pouco. Porque ele era muito, muito durão, era um homem firme, né, um homem bravo. Mas que ao mesmo tempo, por ele ser firme, assim, eu acredito que isso ajudou muito e ele nos educou muito bem. Essa firmeza dele fez com que a gente fosse forte, com que a gente fosse guerreiro, com que a gente batalhasse pela vida, estudasse. Ele sempre incentivou muito a gente a estudar. Eu me lembro que ele sempre falava, não, tem que estudar, tem que estudar. A mãe às vezes incentivava a gente mais nas coisas da casa, né? A gente, eu e a minha irmã, né, as meninas, a cuidar da casa, ensinar as coisas de casa. Mas eu me lembro que o pai, ele sempre ensinou a gente assim a fazer coisas fora. Eu me lembro dele me pegando pela mão e passeando pelo centro da cidade. Eu me lembro que ele sempre parava assim para atravessar a rua, né? E ele dizia, não, ó, olha para um lado, olha para o outro, ouve bem, vê se não tem bicicleta também que às vezes vem pelo outro lado, tal. Eu ensinava certinho como atravessar a rua. E eu me lembro que eu falava para ele, ah, mas eu tô com o pai, não preciso olhar. Ele assim, não, mas eu quero te ensinar, porque daqui a pouco o pai não vai estar junto, tu tem que ir, né? Eu me lembro também que ele tinha, na minha época, né, ele já tinha uma empresa de vestuário, né, revendia roupas, algumas roupas eram fabricadas também pela mãe. E ele me ensinava a fazer trabalho de banco.
Ele me ensinava aí. Isso eu acho que eu tinha uns 10 anos. Eu achava engraçado que ele já confiava em mim. Ele me dava alguns cheques e dizia, ó, tu vai fazer assim, preenchia o número. Depois ele me ensinou a preencher também atrás. Ele dizia, tu vai no banco, deposita, vai lá no caixa. Me ensinava todos os passos e eu ia. Aquele, com a minha bolsinha ali e tal. Me lembro também dele me levar no mercado. Eu sempre ia no mercado com ele. Eu acho que até eram aos sábados, né? Que naquela época a gente não era adventista. Então a gente ia ao supermercado aos sábados. E ele me levava sempre junto. Talvez, não sei se porque eu era caçula, né? Daí eu era mais pequenininha, ele me levava para comprar guloseima, né? Aí ele me levava, mas ele ensinava eu a comparar os preços. Ele dizia, ó, tem esse valor e esse valor. É, tem que ver também se não é algum produto muito ruim, mas se não for, compro mais barato. Ele sempre ensinava a comprar o mais barato. Em tudo, assim, ele sempre ensinou muita coisa. Mas uma coisa também que me marcou muito no pai é que ele adorava fazer surpresas. Pelo menos pra mim, ele fez muitas surpresas nessa vida. Eu me lembro que quando eu tinha uns 12 anos, eu comecei a estudar piano. E o meu sonho era ter um piano. Só que aí, como ele não tinha condição financeira de comprar um piano mesmo, daqueles clássicos, né, de madeira tradicional, ele comprou um teclado. Só que era um teclado que imitava igualzinho o som de um piano. Inclusive, ele tinha até as teclas sensitivas, acho que é assim que fala, que quanto mais força tu fazia na tecla, mais alto saía o som, igual um piano mesmo. E ele comprou esse teclado, eu me lembro que ele escondeu no porão da casa, e eu acho que eu tinha aí já uns 14 anos. E aí ele me esperou chegar do culto da igreja, que eu tava lá cantando com o coral, tal, celebração de Natal, e quando eu cheguei em casa, ele todo faceiro, assim, montou o teclado com aquele... com o suporte, né, esperando eu chegar, e tava assim, eu me lembro que ele tava até emocionado de poder me dar aquele teclado, que eu me lembro que na época custou muito caro. Hoje em dia, não sei quanto custaria um teclado daquele, imagino eu uns 4 mil reais, talvez. E enfim, todos os natais ele preparava surpresas para nós. Eu me lembro que a mãe sempre montou a árvore de Natal, uma árvore grande, bem colorida, e eles colocavam os presentes ali pra gente. Era um momento muito agradável, por isso que a gente até hoje a gente gosta tanto do Natal em família. E eles nunca deixavam a gente abrir os presentes enquanto não desse meia-noite, né? Dava meia-noite, aí a gente poderia ir lá abrir os presentes, e sempre era surpresa. E por último, assim, eu acho que a maior surpresa de todas, que foi, né, porque eu passei por muitos reveses, assim, na minha vida, em questão de divórcio, problemas financeiros até bem complicados, e aí eu voltei a morar com eles aqui, né, eu moro junto com os meus pais, né, eu e meu filho, e aí há uns 6 anos atrás, num Natal também, ele comprou um carro pra mim. E isso aí pra mim foi um negócio assim, né, por ele ser tão econômico em casa, eu nunca imaginei que ele fosse fazer uma coisa dessa. Mas ele viu assim o problema financeiro que eu tava passando, que eu tinha que estar levando meu filho pequenininho, né, ele tinha na época 6, 7 anos, eu tinha que estar levando pra escola a pé, depois eu ia pra faculdade a pé, voltava, gastava muito com passagem, ia pra trabalhar. E aí ele via aquele meu sofrimento todo dia, e eu acho que ele, né, ficou tocado com aquilo, se compadeceu e disse, não, vamos comprar um carrinho pra Manu, um carrinho simples, baratinho, mas vamos comprar, porque daí ela, né, ela dirige bem, vai e se vira melhor, fica mais fácil pra ela e pro meu filho, né, pro Eliel. Então foi uma surpresa muito linda, e foi surpresa, ele guardou o carro na garagem do carro da casa da minha irmã, colocou até um laço bem grandão em cima do carro, e aí quando a gente foi abrir os presentes lá tal de Natal, ele me entregou a chave na mão. Então pensa assim, a baita surpresa, né? Choramos muito, acho que toda a família chorou junto, e foi um momento muito agradável, uma lembrança que eu tenho, que eu vou guardar pro resto da vida. Bom, então vou falar um pouco mais aqui do meu avô, dando uma espécie de depoimento aqui para o canal do meu tio. Eu pensei em algumas histórias interessantes e também em algumas lições que eu vou levar para a minha vida do que o meu avô falava comigo. Todo verão, lá na praia do Rincão, aqui perto da nossa cidade, Criciúma, a gente ia, alugava uma casa ou às vezes a gente tinha um apartamento e a gente ia veranear. A gente ia sempre para a praia, caminhando as quadras que faltavam para chegar na areia, para jogar futebol lá na beira da praia, seja sozinho, tocando a bola um para o outro, ou também procurar alguém para fazer um timinho e jogar um pouco mais de futebol.
E nesse caminho ele sempre conversava comigo sobre diversos assuntos, sobre como estava o Criciúma, nosso time do coração e algumas outras coisas. A gente também sempre falou de saúde e uma das lições que eu vou levar para a minha vida é sobre como ele sempre me ensinou o quão importante é não fumar, não usar drogas, que ele nunca fez isso. Ele sempre fez bastante exercício físico e me ensinou a ser uma pessoa bem atlética, vamos dizer assim. Eu também sempre gostei de seguir o exemplo dele e dar uma regrada às vezes no meu peso e também na qualidade da minha alimentação. Uma das minhas melhores memórias, uma recordação que eu tenho muito boa na minha mente, é do tempo que eu passei jogando futebol com ele e com os amigos dele. No ano de 2019 e também no final de 2018, ele sempre me levava junto nas terças-feiras à noite no clube e também no lugar onde ele jogava com os amigos dele, os veteranos, vamos dizer assim. Era um time que jogava campeonatos e depois começou a só brincar como amigos. Inclusive, essa camiseta aqui é do time que ele ganhou o campeonato Praião, que é um campeonato que é jogado na Praia do Rincão e também em algumas outras praias aqui de perto da nossa cidade. Um campeonato de futebol de areia. E também a camiseta que ele levou algumas vezes para jogar com o pessoal que eu e ele jogávamos. E a gente ia toda terça-feira à noite lá brincar um pouco, depois ficar ali conversando. E eu sempre gostava de jogar às vezes ao lado dele para ganhar algumas partidas. Eu sempre gostei de alguns desafios jogando futebol, então eu gostava de jogar contra o time dele e também de goleiro, que era a posição que eu costumava jogar lá com o pessoal. Na maioria das vezes em que eu jogava contra o time do meu vô, eu sempre ficava com medo do time do meu vô e também gostava do desafio. Eu ficava jogando, ficava comemorando os gols lá de trás e muitas vezes o meu time começava ganhando de 4, 5 a 0. Era um joguinho de uma hora mais ou menos. E depois o meu vô no final do jogo ajeitava o time, colocava um jogador pra cá, um jogador pra lá e no final ele virava a partida e ainda brincava um pouco comigo. São raras as vezes que eu me lembro de ter ganhado do time dele. Inclusive foi motivo de muita comemoração e de muita brincadeira com o meu vô. Também lembro de uma vez que a gente foi para a praia jogar futebol, como eu contei para vocês algumas coisas que ele me contava no caminho. A gente encontrou lá no campinho de areia que a gente fez, alguns meninos que estavam jogando e contando como gostariam de jogar na base de algum clube. Lá o meu vô parou e começou a contar a história dele de jogador profissional. Ele ficou mais ou menos 30 minutos enquanto todos nós, eu e alguns amigos meus lá da praia, ficávamos sentados do lado dele ouvindo todas as histórias. A gente ficou lá um tempão e no final esquecemos de jogar futebol. Foi um dia bem interessante que eu me orgulho porque ficava todo feliz da história que o meu vô tinha e ainda tem no futebol. E para finalizar, uma última experiência, uma última história, uma última lembrança, vamos dizer assim, que eu tenho do meu vô. Como meu tio disse, aqui na nossa casa a gente tem uma caixa d'água de 10 mil litros que pega a água da chuva. E é uma caixa d'água muito grande. Para lavar ela a gente tinha que entrar dentro com duas escadas e eu e meu vô ficávamos ali brincando com a água que ainda tinha dentro e limpando as laterais e o fundo da caixa d'água. Essas foram algumas lembranças que eu lembro e também contei aqui para vocês. Eu tenho uma lembrança com meu avô quando eu era criança ainda. Eu não sei onde era, eu não sei quantos anos eu tinha, porque eu era bem pequenininha. Mas eu lembro que um dia o meu avô foi na igreja com a gente. Ele não ia muito à igreja, mas um dia ele foi com a gente, acho que meu pai convidou ele e ele foi. E quando eu estava na escola sabatina, as professoras deram um cartãozinho para os alunos e falaram que era para a gente escrever aquele cartãozinho para... Desculpa. Para a pessoa... no céu com a gente. E eu escrevi pro meu avô.
E eu dei pra ele. E eu lembro disso até hoje. Eu era muito novinha naquela época. Mas o desejo permanece até hoje. E eu acredito que um dia nós vamos todos nos reencontrar. E até esse dia, o voo faz muita falta. Principalmente a gente que mora em, né, em outro estado, a gente vem aqui em todo Natal e Ano Novo. E eu tenho certeza que ele vai fazer muita falta nessas datas, porque ele sempre alegrou muito todo mundo, sempre estava se preocupando com a gente, contando piadas, acho que já foi dito até antes aqui, mas ele sempre foi muito alegre, muito positivo, e esse otimismo também é uma grande inspiração e vai fazer muita falta pra gente, vai fazer muita falta. Mas eu acredito que um dia nós vamos estar juntos de novo. E ontem à noite, quando eu tava, todo mundo tinha dormido, eu tava no meu colchão, e aí eu comecei a chorar. Eu ficava lembrando do meu avô, do velório. Ficava lembrando dele, de quando ele foi colocado ali no caixão dele na sepultura. Aí eu fiquei muito triste. E aí eu pensei assim, eu sei que não faz muito sentido, mas não sei, eu tava muito triste, tava chorando, e eu pensei, ele tava sozinho. Eu sei que não faz sentido esse pensamento, mas foi o que me veio à mente nessa hora. E eu fiquei pensando, ele tava sozinho, ele não tinha que estar lá sozinho. Ele tinha que estar aqui com a gente. Mas ele tá lá sozinho. E eu comecei a chorar. Aí eu ouvi Deus falando, ele não tá sozinho. E ele não tá. E aí eu consegui dormir. Talvez não faça muito sentido essa preocupação, mas foi o que eu pensei na hora. E foi muito bom ouvir Deus falando que ele não tá sozinho. Tem anjos lá com ele. E sempre vai ter, até o dia em que ele ressuscitar. Isso me traz paz. Pensar que ele não tá sozinho. E nem nós. E um dia nós vamos estar todos juntos de novo. E, enfim, eu fico muito triste assim, vendo a minha família triste e passando por esse momento, mas eu sei que Deus nunca vai nos abandonar, a nossa família, nem o meu avô. É que um dia vamos todos ser felizes de novo, nessa terra e também no céu. Porque a tristeza pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. E eu tenho certeza que eu vou ia querer, né, que nós sejamos felizes de novo. E que um dia nós vamos estar todos juntos. E é isso. Eu gostava muito do senso de humor do meu avô. Ele fazia todo mundo ficar alegre. Eu também gosto muito de contar piadas, deixar as pessoas alegres. E eu vou sentir muito falta dele. A memória mais antiga que eu tenho do meu avô, eu tinha acho que uns 5 ou 6 anos. E eu lembro que nessa época, os meus pais e a minha irmã, a gente ia na casa dos meus avós quase todo domingo. E o meu avô sempre amou queijo colono, é um queijo bem forte. E ele sempre amou, ele sempre tinha na geladeira ou ele ia comprar. Quando não tinha, ele ia comprar. E eu lembro que naquela época minha avó cortava esses queijos e botava azeitona num pratinho junto com esse queijo e dava pra gente comer de aperitivo. Meu avô adorava esse queijo.
E eu lembro que nessa casa tinha um móvel com praticamente todas as medalhas do meu avô. Meu avô, ele foi jogador de futebol e isso rendeu a ele muitas medalhas. E eu lembro que, por serem de metal, eu gostava muito dos barulhos que, elas faziam quando a gente passava a mão. E como era um móvel alto, eu era pequenininha, né? O meu avô me pegava no colo pra eu poder passar a mão pelas medalhas. E eu lembro que eu adorava passar a mão por aquelas medalhas. E é a memória mais antiga que eu tenho do meu avô. Meu avô sabia nadar muito bem. Toda vez que a gente ia na praia, todo verão, quando a gente era pequeno, eu, os meus primos e meus irmãos, a gente sempre gostava muito de nadar no mar, mas a gente não podia ir no fundo, porque era perigoso da gente se afogar. Então, sempre que meu avô chegava na praia, a gente ficava muito feliz, porque ele podia levar a gente no fundo e brincar com a gente lá, e era muito divertido. Eu vou sentir muita falta. Eu aprendi muito com o vô Chico, até porque eu fui a neta que mais teve o privilégio de conviver com o vô. Teve várias coisas assim mais gerais, tipo, ele me ensinou alguns dos macetes que eu uso até hoje para fazer contas, matemáticas. E tem uma frase de efeito que ele usava muito, que eu gosto muito, que eu repito para muita gente, inclusive para pacientes, inclusive como futura geriatra. E ele dizia assim, envelhecer é ruim, mas a outra opção é morrer cedo, e essa ninguém quer. Mas a que eu mais gosto, ele me ensinou, e o vô gostava muito de ensinar, gostava de compartilhar conhecimento. A que eu mais gosto é a mais recente, que eu tenho usado diariamente, e toda vez que eu uso eu lembro dele. Que foi quando a gente virou o ano para 2020, ele falou assim, ó, agora quando tu for preencher data, não pode mais só colocar os últimos anos. Por exemplo, em 2019 a gente colocava 10 e 10 e 19, né? Em 2020 não dá pra colocar só o 20, porque é muito fácil falsificar. Qualquer um pode ir lá depois do 20 e colocar um 18 ou um 21 e dizer que aquilo é de uma data diferente. E eu uso isso todo dia. E eu pude dizer isso pro vô quando ele já tava internado, quando ele tava em coma, mas a gente acreditou muito que ele tava ouvindo, que a gente tava falando. Eu mandei um áudio e eu contei isso pra ele. E é porque a gente tem essa mania de deixar de contar pros outros o que eles nos ensinaram, ou o que a gente tem de bom deles. E que a gente não conta mais isso. Mas eu tive a oportunidade de dizer, e eu acho que ele ouviu. E é o ensinamento mais recente, mais presente que eu tenho hoje. Que é o dia inteiro assinando receita e atestado como 2020. Oi, aquilo que o Chico vai me fazer mais falta e que vou ter mais recordação dele é do bom papo, da boa conversa, da boa lembrança. A disposição ilimitada, infinita de sempre querer conversar e apaziguar. O Chico era o sujeito que sempre tinha um discurso para evitar o conflito, queria botar panos quentes nas divergências. Ele tinha muita alegria, ele demonstrava, ele irradiava muita alegria. Ele tinha muita vontade de viver, muita vontade de conhecer, muita vontade de viajar. Essa característica dele vai deixar muita falta. Nas nossas comemorações de Natal, principalmente, ele tinha o seu lugar cativo. Hoje ele está fazendo falta, já. O Chico vai fazer falta. O Natal que se aproxima vai ser diferente, vai ser um pouco menos alegre. Todo o carinho que ele nos trazia, a questão, a vontade de cumprimentar cada um que ele encontrava, era presente também nesses dias especiais. Não só em mim, mas também meus pais e a minha família. Vai com Deus, Chico. Eu espero um dia te encontrar novamente. Desde que eu cheguei aqui na família, o seu Chico me recebeu muito bem. E desde o começo eu já gostava muito de ouvir as histórias que ele contava. Era como se fosse um filme, assim, ele contando as aventuras que ele viveu, desde quando ele era criança. Ele tinha muitas memórias engraçadas. E sempre ele tinha uma lição para ensinar para gente.
E muitas coisas que ele ensinou, com certeza, a gente vai levar para a vida toda e vai passar para os nossos filhos, e tem passado. Ele era uma pessoa muito alegre e ele gostava muito de fazer a gente alegre também. Quem estava perto dele não conseguia ficar triste naquele momento, porque ele sempre estava contando histórias felizes, alegres, divertidas. E ele sempre extraía lições positivas das coisas. Ele não era uma pessoa que ficava reclamando da vida. Ele sempre focava no lado positivo. E mesmo quando a gente falava de algum desafio, de algum problema a enfrentar, eu lembro quando nós éramos jovens ainda, eu e o Michelson, e a gente ainda não tinha, né, recursos financeiros para casar, para começar a construir nossa vida. E ele sempre falava palavras de ânimo, de incentivo, falando que nós iríamos conseguir. E ele contava de quando ele era criança também, que era pobre, que passou dificuldades, e de como ele lutou para conseguir as coisas na vida. E das vezes que ele também faliu nos negócios, mas que ele nunca desanimou, que ele sempre olhava e seguia em frente com esperança, sabendo que as coisas poderiam dar certo se a gente trabalhasse, fosse honesto e fizesse a nossa parte. Ele sempre deixou essa lição pra gente, sempre nos incentivou. E eu gostava muito de ouvir isso que ele nos contava, essas experiências dele, esses conselhos. Tinha o maior prazer. Às vezes a gente chegava e ele ficava horas conversando com a gente, nós nos víamos pouco porque moramos em outro estado, mas sempre que a gente vinha aqui, ele dedicava tempo para estar com a gente, conversando, e ficava horas conversando, e a gente nem sentia o tempo passar. E, às vezes ele repetia as histórias, mas ele contava com tanto entusiasmo e com tanta riqueza de detalhes, que para mim era como se fosse a primeira vez, e a gente ia revivendo tudo, e era muito gostoso, muito legal. Eu sempre vou carregar no coração as boas memórias que nós vivemos juntos. Ele sempre foi um sogro muito querido para mim, sempre me tratou com muito amor, muito carinho, e ele tem um lugar guardado no meu coração. E eu espero que Jesus volte logo, que a gente possa estar junto de novo e fazer aquela festa de Natal que a gente fazia no final do ano, no céu com Jesus. Porque se ele não tivesse lá, não ia ter a mesma graça, porque eu sei que a alegria dele, ele vai levar para sempre, e eu sei que Deus quer ele bem pertinho dele também, para sempre. Uma coisa que meu pai gostava muito de fazer quando nós vínhamos para cá de férias era me convidar para caminhadas. O Eliel também, né? Caminhou muitas vezes com o pai. E assim, tinha que se esforçar para acompanhar o passo dele, né? Porque ele sempre teve boa forma como jogador, como atleta. E eu sabia que, na verdade, essas caminhadas eram desculpa para poder conversar, para colocar a conversa em dia. E a última caminhada que eu fiz com meu pai foi em dezembro do ano passado, perto do Natal, quando viemos de férias para cá. Nós caminhamos por aqui. Aqui é a Avenida Centenário, é a principal avenida da cidade, corta a cidade de um lado ao outro, e nós caminhamos da casa dos meus pais até o bairro Pinheirinho, que dá quase 7 quilômetros de ida e mais 7 de volta, então caminhamos 14 quilômetros naquele dia. E eu me lembro que foi muito gostoso, foi muito agradável. Nós conversamos sobre a vida, conversamos sobre algumas coisas da minha infância, sobre os negócios, né, sobre a situação do Brasil. O pai gostava muito de conversar sobre política, sobre novas descobertas, enfim, de tudo um pouco. Eu tenho um carinho muito grande, né, e uma boas recordações dessas caminhadas que eram para manter a forma, mas na verdade serviam para nos conectar e para que nós pudéssemos conversar como pai e filho. E Eliel passou por isso também, né, de uma outra geração, mas também teve essas oportunidades de caminhar por toda a cidade e ouvir conselhos do avô. É isso.
Esse aqui é o jazigo da família Borges, dos irmãos do meu pai, das irmãs do meu pai. Aqui são sepultados alguns tios, os meus avós estão aqui também. E nessa gaveta aqui abaixo, então, estão sepultados o meu pai, juntamente com os restos mortais da minha avó Carolina Tomé Borges. Como eu disse anteriormente, esse aqui vai ser um local que vai ser transformado de um ponto de um local de tristeza, né, de saudade, em um local de grande alegria, porque pessoas que estão aqui vão ressuscitar quando Jesus voltar, e especialmente os dois que estão aqui, eu creio que será realmente uma cena muito bonita. Mãe e filho, meu pai e minha avó, voltando à vida, juntos, quando Cristo aparecer nas nuvens dos céus. Essa é a minha grande esperança, e eu quero dedicar o resto da minha vida, o que eu puder fazer mais e mais pelo meu Senhor, quanto mais eu puder pregar com todas as minhas forças, com tudo que eu puder, eu quero fazer isso, sim, para ajudar no apressamento da volta de Jesus, para que esse grande dia aconteça o mais breve possível. Eu quero convidar você também, não só a amar a volta de Cristo, mas fazer o seu melhor para apressar a chegada desse grande dia, o dia do encontro com Jesus e o dia do reencontro com os nossos queridos. Um grande abraço, que Deus abençoe você, sua vida e a sua família.